O devedor solidário pode assumir o lugar do credor em execução em andamento quando paga a dívida sozinho. A terceira turma, por unanimidade, negou o provimento ao recurso especial, julgando que o devedor solidário que paga a dívida na integralidade possa assumir os direitos do exequente originário na execução judicial em andamento. O caso teve origem após um codevedor pagar integralmente uma dívida bancária em processo de execução e pedir para substituir o lugar do banco na ação, para que passasse a ser o único credor dos demais executados. O pedido foi aceito pelo juízo e pelo tribunal de segunda instância. Dois codevedores solidários interpuseram recurso ao STJ para extinguir o processo. Alegaram que o pagamento ao banco teria quitado o título executivo extrajudicial, não havendo mais obrigação respaldando a decisão. Os devedores ainda sustentaram na ação que o direito de regresso exigiria a propositura de ação autônoma, já que não seria possível exercê-lo nos mesmos autos da ação em curso. A relatora do Recurso Especial no STJ, ministra Nancy Andrighi, explicou que, de acordo com o Código de Processo Civil, o pagador da dívida adquiriu legitimidade para continuar com a execução do título extrajudicial. A relatora também pontuou com fundamentos do do artigo 349 do Código Civil e da doutrina, que um credor sai da relação jurídica e o outro o substitui, mas a dívida persiste, não havendo motivos para extinguir a ação, como pediram os devedores na execução.